Oi, eu sou o professor Thiago Costa, sou coordenador da pós-graduação em Comunicação e Marketing Digital aqui da FAAP. Então, nós montamos um curso que não é um curso de marketing adaptado para ser um curso de marketing digital. É um curso que foi pensado como Comunicação e Marketing Digital desde o início. Entre os principais conteúdos que o aluno vai aprender aqui no nosso curso, estão temas super atuais e que precisam estar presentes para formar esse profissional que é necessário para as empresas. Temas como mobile marketing, inbound marketing, marketing de conteúdo e outras coisas que são já básicas no marketing digital, como gestão de mídias sociais, SEO e temas também um pouco mais avançados, como netnografia e comportamento digital do consumidor e mesmo mineração de dados, BI, tudo isso faz parte do conteúdo juntando com questões de planejamento e até de gestão de pessoas no ambiente digital. A gente entende que é a soma desses conteúdos, a soma desses conhecimentos que vai formar um profissional completo, que é aquele que o mercado mais procura hoje. O curso também dá a oportunidade do aluno, no final, fazer um trabalho de conclusão que leva ele a se aprofundar num tema, se aprofundar num mercado. E com isso ele sai apto a resolver problemas reais. O ambiente digital é um ambiente de mudança constante e por isso o curso também se atualiza o tempo todo, fazendo com que o aluno, quando chegue ao final, esteja o mais pronto, o mais atualizado possível. Quando termina o curso, nosso aluno está apto a criar ações e estratégias de marketing digital para empresas dos mais diferentes portes, desde pequenas empresas até grupos multinacionais, e participar dessa criação de estratégias como uma peça-chave.